14 reais. Marcos e Jeová, Renato Silva e Raílson. Ei, Raílson, só se preparando aí. Se os caras tivessem apostado dinheiro no boi, os cabas tinham ganhado, porque tiraram a tábua, viu? Zarteiro! Eita, Zarteiro! Pega o bote! Bora, Raios! Tu fica indagando, querendo um boi já e tudo tá assim! Mandou! Eita, Raio, salva! Essa daí tava com a placa que eu não fui! Fui embora! É, Deus tá vindo ali! Bora, é Deus! Reita uma papelada aí que esse bicho não passa no teste, não! Aí tá novo ainda pra aposentar! Já pediu! Já pediu, já, já partiu! Adilto e Romão agora! Adilto e Romão agora! Já pediu! Já pediu, já partiu! Eita, vaca que tem saúde! Eita, menino, o vaqueiro aí já desta. Derrubou e levantou. Já foi. O boi deu uma brecada ali, os vaqueiros passaram. Eita, boi danado. Augusto Rosa e Jailson Oliveira vão se preparando aí que o boi tá no breque. Vambora, já rola para Marcos. É apresentando o sítio Bela Vista. Que pé vocês que mandam. Já marcou. Saúde!
Augusto Rosa. Tô aqui, já tô aqui. Só lembrando os arqueiros aí que o tempo agora é 50 segundos, viu? Adriano e Fábio vão se preparando aí que o boi tá no breque. Já pediu. Já perdeu e já partiu. O raqueiro vão partindo e vão subindo. Eita, menino, essa garota, eu vou te falar. Olha aqui, só tirou esse tempo só. Melhor. Começou o trabalho difícil pra cá, viu? Já correu. Já correu as carreiras tudo, ele? Já perdeu e já partiu pra alcançar ele na briga. Cuidado com o acelero que lá vai, boi. Já pegou o rapaz. Eita, esse cara é perigo, rapaz. Poeirão doido. A poeira aí dos caras. Olha o risco. Olha o risco aí. Edilson, são duas carreiras em seguida de vocês, viu? Pediu. Já pediu e já saiu. Eita, garrota, o carro com preguiça está jogando agora pertinho. Zero, viu? Zero, viu?